Desce o centro e Red Bull, desce o centro e água de coco. Imagina você no New Zealand. E Chapadinha muito louco. Louco. Tô 100% muito louco. Louco. Vem. Libera a energia, deixa o som te dominar. Hoje a noite promete, não tem hora pra acabar. Esqueci dos problemas, só estou puxando. A noite é da menina, a noite é do cacete. Essa barulho é diária de repetição. Eu paro em casa, só de manhã e vem. Sai, Chapadinha. Me desce o centro e desce o centro e água de coco. Ainda você no juiz dela. Tô 100% muito louco. Tô 100% muito louco. Simbora de sucesso, vem. Essa pegada então eu disse tome. Esse copo isso, agora eu viro tome. Minha esporte isso, agora eu viro tome. Eu disse tome. Esse copo isso, agora eu viro tome. Padrão, esse é Amaral, tamo junto, meu parceiro. Boa, a gente tá muito feliz em voltar a essa terra. A gente tá sempre junto aí no Carnaval, no São João. E mais uma vez, aqui juntinho pra brilhantar, a moçada. Eu já tô sabendo que tá lotado. A gente já vem de outro show. Já é o segundo show da nossa noite. Mas a gente tá com força total pra fazer um grande showzão pra moçada aí. Chapadinha já faz parte do roteiro de vocês durante o Carnaval. Estamos vindo agora de um outro show, mas o pique, a energia tá aqui. É 100% para poder agradar o público daqui de Chapadinha, que já é fã de vocês? Ah, com certeza. A gente já vem preparado para isso. Até porque, como a gente teve aqui o ano passado, a gente já sabe a energia bacana que a galera passa e manda o cansaço embora, manda o que a gente tiver de ruim embora, porque a galera vai cantar, com certeza vai se divertir. O ano passado foi assim e esse ano não vai ser diferente. Alô, galera, eu sou Gil Mendes. Sou Doidinho Mossoró. Nós somos do Forró Displays. No Carnaval a gente está sempre aqui em Chapadinha, no Maranhão. Chapadinha? Primeira vez! E o que é que tá achando? Muito massa, muito bom o carnaval daqui. Tá se divertindo bastante? Demais! É de onde? São Luís. É a primeira vez aqui ou sempre vem? Terceira vez. Terceira vez? E cada vez tá melhor do que a outra? Com certeza. Obrigada. Tá de parabéns, Chapadinha. 100%! 100%! Melhor carnaval só em Chapadinha! Tá tudo de bom, tô gostando. É o carnaval que eu passo aqui, eu sou de São Luís, mas eu tô gostando. Tá muito legal, tá com segurança, tem um apoio, uma estrutura muito boa. E eu tô gostando, tá de parabéns, Chapadinha, perfeita belezinha. Tá de parabéns mesmo, a cultura, né? Por trazer bandas boas, bandas maravilhosas, da cidade mesmo e de fora. O carnaval Chapadinha tá de nota 10, tô gostando. Fica feliz pelo pé do chão aí.
segunda divisão aí.